Bom pessoal, estou com esse volante, um volante aqui do motor do Audi e-Golf 1.4, também do DQ200, né? E esse volante aqui do motor, como vocês podem ver, aparentemente normal, mas segundo o cliente, ele está fazendo barulho, né? Uma folga normal aqui, ó, deixa eu mexer para vocês verem, ó, aparentemente normal. Mas eu vou estar abrindo ele, porque o cliente reclamou que está com barulho no motor, parece uma lata batendo. Na embreagem, troca marcha, tudo certinho, mas o barulho na caixa, beleza? A gente vai estar abrindo essa peça e vou mostrar por dentro dessa peça, ok? Bom pessoal, então aqui é aberta a peça, a gente vai mostrar por dentro dela, né, o que acontece. Olha só, não tem nada de graxa, sumiu tudo a graxa, devido à poeira que se movimenta dentro da caixa, entrando por esses furos aqui e pela lateral aqui também, que seria aqui, né? Por baixo aqui entra a poeira e o que acontece? Olha só, seca a graxa, danificando as molas. Beleza pessoal? Olha só, aparentemente boa, né? Como a gente mostrou aqui, mas o barulho lá na caixa. Por isso que eu falo, é bom você analisar bem a peça, né? Na verdade, analisar bem o veículo, se tem algum barulho no funcionamento. Se tiver algum barulho aí na caixa, a embreagem estiver trocando marcha, tudo certinho, aí você vai ter que ver o volante do motor. Beleza? Problema aqui é no volante, né? A gente vai estar fazendo o reparo, né? Para o cliente instalar de volta ela, para eliminar o problema aí na caixa. Beleza? Bom pessoal, mais novidades aí em breve no canal, né? Olha só, tá seco, travado as molas, não tem como funcionar. E acaba danificando, né? Quebra a mola. Às vezes a mola tá boa, aí o cliente insiste em colocar a peça de novo e quebra a peça, beleza? Bom, por hoje é só. Mais novidades em breve aí no canal. Não deixe de se inscrever e ativar o sino. Até a próxima.